Você sabia que você respira? Hã? Claro que eu respiro, estou vivo, mas você nunca percebeu você respirar, né? Sabe? E a paciência é maravilhosa, induz você a respirar de uma forma calma, de uma forma tranquila, e respirar é vital. Acalma e faz você pensar melhor, respira. Você vai numa sessão de hipnose, você vai num terapeuta que vai fazer uma programação mental com você, você vai tirar algumas coisas, tirar não, porque a gente não tira nada, mas você vai transmutar algumas emoções, alguns sentimentos, e você deita no divã, na cama, onde você quiser, ou no chão, no carro, e você, primeira coisa que você escuta, fala, deita, fecha os olhos, respira fundo. Então você, não está acostumado nem a respirar. Não está acostumado a respirar. Respira. E aí com essa pandemia, você tem que colocar até álcool gel na boca. Porque as pessoas não estão acostumadas a respirar. A respiração é vital para você, se acalma. Faz você pensar no melhor, sabe? Leva você a sentir o que é preciso para cada situação ser superada. Não vai, não é resolvida, a gente não vai resolver nada. A gente não resolve nada. É superada e vivida. Resolver? Nada. Você não resolve nada, nada, nada. Ah, se não é. É verdade. Né? Porque resolver pra gente é fazer com que as coisas sejam como a gente quer, e nada é como a gente quer, nada. Então, só que nós podemos superar com calma, com paciência, com tolerância, deixar as coisas como as pessoas querem ser, né? Pararmos de dar bronca, porque tem gente que é viciado em dar bronca, tem gente que é viciado em dar bronca, não é isso? Então, minha gente, respira, sai disso, respira, deixa as pessoas serem o que elas querem ser, respira. Nossa, utiliza essa respiração para nos trazer paciência. Então você respira e diz, eu vou começar a ser paciente. Paciência, e mais, a gente vai ficando paciente. E você respira e diz, eu quero ficar equilibrado, equilibrada, e mais você vai ficando equilibrada, e você respira, e você diz, eu quero ficar compreensivo, compreensiva, e você respira, e mais você vai ficando compreensivo e compreensiva, e você respira e diz, eu quero ficar tolerante, mais tolerante, você vai ficando cada vez mais tolerante, e nós conseguimos. Por fim, fazendo esse exercício simples, com consciência, com verdade e amor, ficarmos bem na vida. O que você está esperando? Acabei de passar um exercício. Eles, eu não. Eles acabaram de passar um exercício para você? Através da respiração. Você vai se programando.